em nome do povo de Viçosa e suplicando a proteção de Deus, havendo número regimental, dou por abertos os trabalhos da 5ª reunião ordinária. Quero aqui cumprimentar o vereador Geraldão, que já se encontra no plenário para as atividades. Também o vereador Dr. Sérgio Nofino, vereador João de Josino, vereador Edelmino, o vereador Edelmino, vereador Alexandre Valente, vereador Paulinho Brasil, vereador Marcos Nunes. De forma muito especial, quero saudar as mulheres funcionárias dessa casa, as mulheres que se encontram hoje no plenário dessa casa e também as mulheres viçosenses. Hoje, 8 de março, Dia Internacional da Mulher. Quero cumprimentar aqui o chefe do patrimônio, José Mário Rangel, que se encontra também no plenário, outras pessoas aqui presentes, TV Viçosa, que está hoje trabalhando conosco, o Wagner do Som. Também cumprimentar quem nos assiste, quem nos ou assiste pela TV Viçosa, quem nos ouve pela Universitária. Cumprimentar o secretário da mesa diretora, Helder Evangelista. E dizer que está em discussão e votação as atas da 4ª reunião ordinária e as atas da 5ª e 6ª reuniões extraordinárias. Os vereadores favoráveis permaneçam como se encontram. Ata aprovada. Senhor secretário, peço ao senhor que faça a leitura das correspondências recebidas. Boa noite, senhora presidente. Boa noite, meus novos colegas, ao público presente e os que nos assistem e nos ouvem. Ofício número 009/2016, COMAD. Ao procurador federal, doutor Gustavo Henrique Oliveira. Assunto, evento a ser realizado no dia 8 de março no DCE, campus da Universidade Federal de Viçosa. Excelentíssimo senhor procurador, o Conselho Municipal de Política sobre Drogas de Viçosa, no uso de suas atribuições legais, em sua reunião ordinária de 7/3/2016, considerando o ofício número 008/2016, COMAD, de 3 de março de 2016, encaminhado à reitoria da Universidade Federal de Viçosa, a respeito do evento Calourada Canábica. Deliberou que seja comunicado à Vossa Senhoria o que segue. Informamos que, de acordo com a programação anexa divulgada nas redes sociais e no campus da UFV, o evento contará com as atividades que fazem apologia ao uso abusivo de drogas, o que fere gravemente as normas vigentes no município sobre festas e eventos com bebidas liberadas e outras drogas, especificamente a Lei Municipal número 2.287, de 2013. Ressaltamos que as atividades abusivas propostas pelo evento são totalmente contraditórias às políticas sobre drogas do nosso município, bem como às ações desenvolvidas pela própria instituição. Valendo da prerrogativa de órgão fiscalizador dessas políticas, o COMAD vem respeitosamente solicitar a essa Procuradoria que intervenha junto à Universidade Federal de Viçosa quanto à realização do evento e responsabilização dos organizadores no sentido da não apologia ao consumo de drogas lícitas e ilícitas. Cordialmente, Patrícia de Fátima Pinto, presidente do COMAD, Viçosa.
Ofício número 0268/2016, Gabinete Prefeitura Municipal de Viçosa. Prezada senhora, com nossos cordiais cumprimentos, envie-lhe em anexo cópia do decreto 4.398/2016, que decreta estado de emergência no município de Viçosa em razão de risco de surto endêmico. Informamos que inúmeras ações estão sendo realizadas pela Prefeitura Municipal de Viçosa, coordenadas pela Secretaria de Saúde e Governo, envolvendo diversas outras secretarias municipais e departamentos e SAAI, em um esforço concentrado de combate ao mosquito Aedes aegypti. Saliento que, até a data de hoje, o município de Viçosa já possui 660 casos de dengue notificados, sendo 195 confirmados, 20 descartados e 445 em análise, razão pela qual é fundamental a ação de todos para não permitir o avanço de doenças transmitidas pelo mosquito Aedes aegypti. Aproveitamos a oportunidade para apresentar préstimos de elevada estima e distinta consideração. Atenciosamente, Luciano Piovesan Leme, secretário de Governo. Ofício número 041/2016. Senhores vereadores, convido vossas excelências para participar de uma reunião no dia 16 de março, quarta-feira, às 16 horas, com o senhor Pedro Henrique Pinheiro Neves, chefe do Departamento de Trânsito e Transporte Público, para apresentar o plano de trabalho frente ao Departamento de Trânsito e Transporte Público. Atenciosamente, vereador Geraldo Deusdedite Cardoso. Ofício número 266/2016, Gabinete Prefeitura Municipal de Viçosa. Prezada senhora, com nossos cordiais cumprimentos, sirvo-me do presente para prestar a esta Igreja Casa informações acerca da decisão administrativa referente ao funcionamento da Escola Municipal Almiro Paraíso e o fim das turmas multisseriadas neste município. Conforme é de conhecimento dos senhores vereadores, o município de Viçosa, por meio de intenso trabalho de toda a equipe da Secretaria de Educação, pôs fim a todas as turmas multisseriadas em todas as escolas municipais, onde as mesmas ainda existiam, tais como Escola Municipal Santo Antônio, no Pau de Cedro, Escola Municipal da Boa Sorte, Córrego São João, Escola Municipal JK, na Barrinha, Escola Municipal Professor Paulo Mário Del Júdice, Colônia Vaz de Melo, e a Escola Municipal Almiro Paraíso, no Paraíso. Desta forma, os alunos das comunidades de Pau de Cedro e Córrego São João, que antes estudavam em turmas multisseriadas, passam agora a contar com turmas únicas na Escola Professor Paulo Mário Del Júdice, Colônia Vaz de Melo, em escola com estrutura física maior e melhor, com aulas de educação física, reforço escolar e informática em tempo integral. Com a nucleação dessas duas escolas, a Escola Professor Paulo Mário Del Júdice, as turmas multisseriadas da Escola JK e da própria Escola Professor Paulo Mário Del Júdice também foram encerradas e reorganizadas. Assim, restava solucionar apenas a reorganização das turmas da Escola Municipal Almiro Paraíso, sendo que, após várias reuniões entre pais, líderes comunitários e a equipe técnica da Secretaria de Educação, decidiu-se pela manutenção integral de todos os alunos naquela escola. Assim, serão 6 turmas compostas de um meio maternal, 8 alunos, primeiro ano, 10 alunos, segundo ano, 14 alunos, terceiro ano, 6 alunos, quarto ano, 13 alunos, quinto ano, 8 alunos, totalizando 59 alunos. Conforme reunião realizada na última sexta-feira, 4/3, com os pais de alunos, associação de moradores e equipes da Prefeitura Municipal, na sede da escola Almiro Paraíso, e o prefeito municipal Ângelo Scheck anunciou a decisão da permanência de 6 turmas, com o fim das turmas multisseriadas,
enfatizando o compromisso dos pais em manterem seus filhos matriculados naquele educandário, bem como uma campanha de aumentar o número de alunos para o período letivo de 2017. Sendo o que se apresenta para o momento, coloco-me ao inteiro dispor para maiores esclarecimentos que se fizerem necessários. Aproveitamos a oportunidade para apresentar préstimos de elevada estima e distinta consideração. Atenciosamente, Luciano Piovesan Leme, secretário municipal de governo. Ofício número 265/2016, gabinete PMV. Prezada senhora, com nossos cordiais cumprimentos, envie-lhe em anexo cópias de documentos referente à elevação da 10ª Companhia da Polícia Militar de Minas Gerais, independente, para a categoria de Batalhão da Polícia Militar de Minas Gerais. Infelizmente, conforme pôde-se observar no teor do ofício 30.468/2015, assinado pelo chefe da Seção Estratégica de Emprego Operacional, Tenente-Coronel Alexandre Nocelli, o mesmo atesta que não existe justificativa técnica para alteração na articulação operacional existente, em especial para elevação de categoria da Companhia PM Independente a Batalhão no município de Viçosa. Manifestamos a esta egrégia casa o descontentamento do Executivo Municipal ao tratamento que o Governo de Minas está designando à cidade de Viçosa no que diz respeito à segurança pública, pois, além dessa negativa de elevação da Companhia Independente da Polícia Militar de Minas Gerais, a Batalhão, o Governo de Minas não honrou o compromisso firmado no ano de 2015 na criação da Delegacia Regional de Polícia Civil. Pelo contrário, reduziu o efetivo com remanejamento de pessoal lotado em Viçosa, bem como não liberou os recursos necessários para ampliação das instalações físicas da Delegacia de Polícia, conforme projeto elaborado pela Prefeitura de Viçosa e entregue ao Governo de Minas por intermédio do titular da Delegacia de Polícia de Viçosa. Desta forma, assistimos atônitos e perplexos ao crescimento da violência em nosso município, ao mesmo tempo em que a Polícia Militar e Polícia Civil, em suas atuais estruturas, não conseguem dar resposta à sociedade viçosense na redução da criminalidade. Assim, pedimos a esta egrégia casa que juntos possamos unir esforços para sensibilizar o Governo de Minas na urgente necessidade de mudança de postura em relação à melhoria de estrutura física e de pessoal para a Polícia Civil e Polícia Militar em nosso município. Aproveitamos a oportunidade para apresentar préstimos de elevada estima e distinta consideração. Atenciosamente, Luciano Piovesan Leme, secretário de Governo. Ofício número 168/2016, Secretaria Municipal de Saúde. Assunto: processo seletivo para médicos. A excelentíssima senhora Marilane Santana Pinto Coelho, presidente da Câmara Municipal. Senhora presidente, encaminho para conhecimento edital de processo seletivo simplificado por títulos número 001/2016 da Secretaria Municipal de Saúde para preenchimento de vagas para o cargo de médico para os programas dessa secretaria, conforme leis municipais. Atenciosamente, José Aparecido de Souza, secretário municipal de saúde. Decreto número 4.938/2016, decreto estado de emergência no município de Viçosa, em razão de risco de surto endêmico. O prefeito municipal de Viçosa, do estado de Minas Gerais, Ângelo Schecker, no uso das suas atribuições que lhe confere a lei orgânica do município de Viçosa, considerando o grande número de notificações de doenças transmitidas pelo mosquito Aedes aegypti, recebida pelos órgãos de saúde pública no município de Viçosa nas últimas semanas, que os protocolos do Ministério da Saúde indicam a necessidade de decretação de emergência em razão do risco de surto endêmico para localidades que possuem números elevados de notificações de doenças transmitidas pelo Aedes aegypti. Resolve. Artigo 1º. Decretar estado de emergência em razão de risco de surto endêmico na cidade de Viçosa,
por contato do elevado número de notificações de doenças relacionadas ao mosquito Aedes aegypti. Artigo 2º. Este decreto entrará em vigor na data de sua publicação pelo prazo de 90 dias, ficando revogadas as disposições em contrário. Viçosa, 2 de março de 2016, Prefeito Municipal de Viçosa, Ângelo Schecker. Excelentíssima senhora professora Melide Paoli Lopes Moreira, secretária municipal de Educação de Viçosa, com cópia para o senhor prefeito municipal e secretário de governo e Câmara Legislativa. Cordiais saudações. Este tem o propósito de solicitar o agendamento de um encontro para que possamos discutir e agilizar o cumprimento da Lei 8.825/91, sancionada pelo prefeito Antônio Schecker, que trata de nomeação de comissão que obriga o ensino, disciplina e história do município de Viçosa nas escolas municipais. Sabemos que hoje, de acordo com a última estatística em poder da chefia do Departamento de Cultura e Patrimônio Histórico, são 5.541 os alunos da rede municipal de ensino. O tiro de guerra de Viçosa será contemplado brevemente com palestra dentro do projeto Educar da Secretaria Cultural de Patrimônio Histórico e Esportes sobre as datas cívicas de Viçosa, sancionada em 2014 pelo prefeito Dr. Celito Francisco Sari, cujo ensino é também obrigatório nas escolas municipais, conforme contato preliminar com a subtenente Silveira. Encontro aqui esteve presente a secretária Cíntia Fonte Ferraz. Coloco meu inteiro dispor da Secretaria de Educação para eventual parceria. Não estamos, na verdade, inventando nenhuma moda, mas apenas trabalhando no sentido de cumprir a legislação municipal. Certo de contar com o seu empenho e consideração, subscrevo-me com renovados protestos de distinta consideração e votos de sucesso em seus trabalhos à frente dessa importante secretaria. Atenciosamente, José Maria da Silva, chefe do Departamento de Cultura e Patrimônio Histórico. Desculpa, é José Maria, porque está arriscado em cima aqui. Desculpa. Correspondência do José Mário Rangel. José Mário Rangel. Correspondência do José Mário Rangel, porque está arriscado em cima. Ok? Excelentíssimo senhor presidente, consignando a vossa senhoria a expressão de meus cumprimentos, encaminho-lhe cópia do requerimento número 014/2016, de autoria do vereador Maurício Valadão Reimão de Melo, aprovado por unanimidade na reunião do dia 22 de fevereiro de 2016, para o qual solicito especial atenção. Atenciosamente, vereador Samuel Gazola Lima, presidente da Câmara Municipal de Ubá. Viçosa, 1º de março de 2016, comunidade viçosense recebe casinhas literárias. A partir do dia 10 deste mês, a comunidade viçosa vai poder contar com as casinhas literárias como parte do projeto do mesmo nome, criado pela Sociedade Sinhá Laurinha e o Grupo de Mulheres da Cidade e Região. O objetivo maior é dar oportunidade de a comunidade ler mais e se interessar pela leitura, contando com a colaboração dos leitores para que os livros sejam devolvidos após o uso. As casinhas literárias serão expostas na abertura do comércio em vários bairros e no centro da cidade e guardadas pelos apoiadores quando encerrarem o expediente. Cada casinha será abastecida com 20 livros e ou revistas doados por diversas pessoas da comunidade. Quem quiser ler, é só retirar um livro ou revista, se comprometendo a cuidar bem dele e devolvê-lo assim que terminar a leitura, para que outras pessoas possam se beneficiar.
A população também poderá deixar nas casinhas suas doações para dar que o projeto sempre tenha bons livros e à disposição da comunidade. Os locais de instalação das casinhas são Calçadão, em frente à Boutique Passarela, Mercado Minas, na Avenida Jacó Lopes de Castro, número 131, JJL Papelaria e Armarinho em geral, na Praça Tiradentes, 94, no bairro João Brás, Açougue do Eduardo, no Mercadinho Municipal, Padaria Mendes, na Rua Olive de Castro, no Clélia Bernardes, Lojão das Fábricas, na Praça Silviano Brandão, Chapelaria Viçosa, na Avenida Santa Rita, 546, Supermercado Paraty, na Praça Mar del Júdice, Centro. Agradeço antecipadamente, Sociedade Sinhá Laurinha, Tereza Cristina Braga. Obrigada, senhor secretário, que fará agora a leitura das proposições avulsas. Indicação número 092 do vereador Carlitos Alves. Solicita que seja colocado a tampa no bueiro localizado na rua Dona Gertrudes, Centro, especificamente ao lado do Colégio Gênesis. Indicação número 093 do vereador Geraldo Luiz. Solicita que seja enviado a esta casa cópia do acordo celebrado no último dia 4 entre o município e a Associação dos Moradores e Amigos de Viçosa para a recuperação do Parque do Cristo, unidade de conservação ambiental implementada em Viçosa pela Lei nº 1450, de 2001. Indicação 094 do vereador Geraldo Luiz. Solicito que seja encaminhado a esta casa as seguintes informações. Quantidade de vagas públicas para estacionamento de veículos médios na malha viária urbana de Viçosa. Quantidade de vagas para carga e descarga e suas respectivas dimensões e localizações. Quantidades de vagas 10 minutos com pisca-alertas nos estacionamentos públicos e suas respectivas localizações. Quantidade de vagas preferenciais nos estacionamentos públicos para idosos e suas respectivas localizações. Quantidade de vagas preferenciais nos estacionamentos públicos para deficientes e suas respectivas localizações. Quantidade de vagas públicas no estacionamento rotativo. Quantidade de vagas no estacionamento rotativo destinado aos idosos e suas respectivas localizações. Quantidade de vagas no estacionamento rotativo destinado às pessoas deficientes e suas respectivas localizações. Quantidade de vagas 10 minutos com pisca-alerta no estacionamento rotativo e suas respectivas localizações. Quantidade de alvarás municipais que autorizam o funcionamento de estacionamentos particulares e as localizações destes estabelecimentos e suas respectivas dimensões. Indicação número 095 do vereador Geraldo Luiz. Solicito que seja encaminhado a esta casa as seguintes informações a respeito da prestação do serviço de coleta de lixo. Os horários das coletas de lixo com os respectivos logradouros, constando todas as ruas de cada rota, discriminando a modalidade da coleta, catadores, carrinho de mão, motocicletas, caminhonetes, caminhão basculante, caminhão específico para lixo. O número de servidores que integram cada equipe de coleta, a duração do procedimento de coleta, número de servidores contratados para a limpeza pública, número de servidores efetivos para a limpeza pública e se há expectativa de novo concurso. Indicação 096 do vereador Carlitos Alves, solicita que seja pavimentação asfáltica na rua Aristeu Fernandes, no bairro São José.
Indicação 097 do vereador Lidson Lenner. Solicita que seja providenciada as trocas das lâmpadas queimadas em alguns postes da Avenida João Batista, no bairro Vale do Sol, até a rodovia. Indicação número 098 do vereador Marcos Nunes. Solicita que seja fixada placa com os horários de proibido estacionar na rua Virgílio Val, em frente à Liga Operária. Indicação 099 do vereador Edenilson José. Solicita que seja providenciada vistoria do ferro velho na rua Agenor Pires Dantas, próximo ao número 670, em frente ao PSF do bairro Nova Viçosa. Indicação número 100 do vereador Idelmino Ronivon. Solicita que seja transferência da estrutura da Biblioteca Municipal do Colégio de Viçosa de volta para a Estação Cultural Hervé Codorvil. Indicação número 101 do vereador Lidson Lenner. Solicita que seja providenciada a troca das lâmpadas na Avenida Jacó Lopes de Castro, nas proximidades do número 1730 do bairro Nova Era. Indicação número 102 do vereador Lidson Lenner. Solicita que seja providenciada a limpeza das fossas da comunidade rural do Paraíso e adjacências. Indicação número 103 do vereador Lidson Lenner. Solicita que seja providenciada a aquisição e instalação de gerador de energia ou sistema similar para a policlínica. Requerimento número 004 do vereador Paulo Roberto. Requer que seja convidada a professora do Departamento de Economia Doméstica, a senhora Simone Caldas Tavares Mafra, para participar da reunião ordinária do dia 15 de março, às 18 horas, com a finalidade de apresentar propostas de projeto de visibilidade do idoso em Viçosa. Requerimento número 006 do vereador Paulo Roberto. Requer que seja convidado o senhor tenente-coronel Wallace Brandão Vidal para participar da reunião ordinária do dia 22 de março, terça-feira, às 18 horas, com o objetivo de apresentar o plano de trabalho frente à 10ª Companhia Independente de Polícia Militar de Viçosa. Obrigada, senhor secretário, que fará a leitura. Desculpa. Indicação número 104/2016, requeremos na forma regimental que seja solicitado ao senhor prefeito municipal que encaminhe a esta casa o plano de carreira dos trabalhadores da educação, verificando a possibilidade de que este projeto seja encaminhado até o dia 16 de março do corrente ano. Assinam todos os vereadores. Obrigada, senhor secretário, que fará agora a leitura aos seguintes projetos. Antes da leitura, senhor secretário, eu só gostaria de comunicar que o vereador Sávio José encontra-se de atestado de saúde. Projeto de lei número 005/2016 do vereador Sávio José. Altera a redação do parágrafo 3º do artigo 3º da Lei número 2.427/2014, que dispõe sobre a contratação por tempo determinado para atender a necessidade temporária de excepcional interesse público. A Comissão de Constituição, Justiça e Redação resolve submeter ao plenário por não contrariar dispositivos legais. Obrigada, senhor secretário. Quero aqui, né, dar início à reunião falando sobre o Dia Internacional da Mulher. Essa Casa Legislativa teve a preocupação de trabalhar na mídia, na publicidade, com a seguinte frase o tempo inteiro: a Câmara Municipal de Viçosa luta hoje e todos os dias para garantir e defender os direitos das mulheres. 8 de março, Dia Internacional da Mulher. Essa foi a
publicidade que nós usamos na mídia, deixando muito claro que essa casa entende que hoje não é um momento, não é um dia de comemoração, e sim um dia de luta, um dia de busca de conquistas, né? E os nossos índices hoje, né, 8 de março, 63.090 casos de denúncias no ano de 2015. Né? Então, a violência aí de 49,92%, é importante deixar claro que, em Viçosa, vou pedir à Mônica que passe aqui para mim a questão de Viçosa. Obrigado. No ano de 2015, a Casa das Mulheres notificou 939 casos da Lei Maria da Penha. Então, se nós pensarmos que vamos colocar aí, né, considerando que sábado e domingo geralmente a Casa das Mulheres não funciona, então nós tivemos em média de 3,5 casos, 4 casos por dia. Enquanto que na Polícia Civil de Viçosa recebeu 217 ocorrências por causa da Lei Maria da Penha. Agressão física, aí vinculada a cônjuge, marido, filho e outros, né? Então, fica aqui a diferença entre a denúncia que a mulher faz e o encorajamento dela de fazer essa denúncia na Casa das Mulheres, mas ainda de não fazer essa denúncia junto à Polícia Civil. É importante deixar claro ainda que, hoje, o número de denúncias, a cada ano, aumenta o número de denúncias. Isso não significa que está aumentando o número de casos de violência contra a mulher. Isso significa que as mulheres, nos últimos anos, têm se sentido mais encorajadas a fazer denúncias. E quero aqui parabenizar o Executivo, que nesse ano de 2016, nós mulheres podemos dizer com muito orgulho que Viçosa, junto à Secretaria de Governo, tem uma coordenadoria da mulher. Então, isso é mais um avanço, é mais uma possibilidade de luta, é mais uma possibilidade de entender que a mulher, ela precisa, né, estar em espaços de trabalho, de convivência, em espaços sociais, com direitos, né, e não sendo agredida pelo homem. Isso é algo que nós precisamos avançar a cada dia. Essa casa também tem o privilégio de ter uma Procuradoria Especial da Mulher, hoje coordenada pelo vereador Alexandre Valente, uma vez que, como presidente da casa, não posso coordenar essa procuradoria. Mas dizer que nós, enquanto mulheres, estamos em todos os espaços, né, seja em todos os locais de trabalho e também aqui na política, né? Somos ainda poucas, mas estamos também na política, fazendo a diferença, trazendo a discussão. E aqui, nesse momento, cabe a mim agradecer, né, a 99% dos vereadores dessa casa, que eu posso ser única, mas não me sinto sozinha, né? Tenho 13 vereadores que me apoiam no dia a dia, que me respeitam como mulher, que me respeitam como presidente dessa casa e como vereadora, né? Então, aqui fica o meu agradecimento a esses que sempre se mostraram solidários, respeitosos e entenderam que, independente das divergências políticas, o respeito cabe em qualquer lugar e que o respeito à mulher, ele é fundamental, que muitas vezes a forma com que o homem
reage a certas situações é muito de discriminação. E, infelizmente, isso acontece também na política, né? Mas fica aqui todo o meu respeito a vocês, meus colegas parlamentares, que 99% me respeitam, né, no dia a dia do meu trabalho nessa Casa Legislativa. Gostaria que você pudesse projetar a homenagem dessa casa ao Dia da Mulher. A terra é mulher, a alma é mulher, a calma é mulher, a ternura é mulher, a beleza é mulher, a delicadeza é mulher, a força é mulher, a natureza é mulher, a saudade é mulher, a esperança é mulher, a felicidade é mulher, a vida é mulher. 8 de março, Dia Internacional da Mulher. Não, não terminou o slide, não. A Câmara Municipal de Viçosa parabeniza a todas as mulheres que fazem parte da nossa história. Fica aqui o respeito e admiração dessa Casa Legislativa e o reconhecimento a todas as mulheres de Viçosa e o trabalho incansável, não só de trabalhadora do lar, mas também como muitas de nós que somos arrimo de família, que trabalhamos pelo bem coletivo, que trabalhamos no dia a dia para ajudar e sermos, né, parceiros dos nossos companheiros. Quero aqui, de forma muito especial, cumprimentar a ex-vereadora Maura Fontinelli, que se encontra no plenário, pessoa da qual esteve muito próxima e me fez muita companhia durante o tempo em que essa bancada feminina pôde estar aí com você, com a vereadora Heloísa. Fica aqui a saudade dessa presidente. Obrigada. Só uma questão de ordem, senhora presidente? Pois não. Não é comum na casa, mas considerando que é Dia da Mulher e que a ex-vereadora, que é mulher, está presente na casa, eu solicito a Vossa Excelência que a convide a sentar na mesa dos trabalhos da casa. Vereador Marcos Nunes, como sempre o senhor, né, de forma educada, delicada, sensível, quero agradecê-lo e convidar a ex-vereadora que possa tomar parte nessa mesa diretora, com muito orgulho, junto aqui ao vereador Carlitos Alves, o vice-presidente dessa casa. Passamos agora ao uso da tribuna pelo cidadão, pela cidadã viçosense. Hoje nós temos uma mulher também inscrita. Dizer para os senhores que esse é o momento onde o cidadão traz demandas, reclamações, informações, solicitações. O primeiro inscrito é o Paulo Gustavo Grossi, o Paulo que é presidente do sindicato, do Sindiut, e ele vem falar sobre a greve na educação. Senhor Paulo, professor Paulo, seja bem-vindo. O senhor tem 5 minutos para fazer uso da tribuna.
Tá bom. Boa noite a todos, né? Os vereadores, vereadora Marilange, ex-vereadora Maura. Queria também aqui, em nome do Sindiut, parabenizar a todas as mulheres, né? Por nossa categoria ser essencialmente uma categoria feminina, né? Com maior predominância das mulheres. Então, o Sindiut estende aqui também o Feliz Dia Internacional das Mulheres. Mas o que me traz a essa tribuna hoje é a necessidade urgente de convocar todos os trabalhadores e trabalhadoras de Viçosa e da região para a nossa greve nacional, que terá início nos dias 15, 16 e 17 de março, na semana que vem. Essa greve é motivada, essencialmente, pelo fato de que nós temos hoje um ataque muito claro à educação. O Congresso Nacional vem discutindo projetos que, se aprovados, trarão imensos prejuízos não só aos trabalhadores da educação, mas a todo o povo brasileiro que confia na escola pública. São projetos como o PLS 131, né, do senador José Serra, que retira a exclusividade da Petrobras de explorar os postos, né, 30% dos postos do pré-sal. Esse projeto, se for aprovado, acaba, né, com o Fundo Soberano, fundo esse, né, que foi aprovado a duras penas, a destinação de 50% dos seus rendimentos e 50% do próprio fundo para 75% para a educação e 25% para a saúde. Então, nós, trabalhadores da educação, não iremos aceitar a aprovação desse projeto, e essa manifestação da greve nacional vai no encontro, né, de barrar esse projeto. Mas antes fosse o único projeto em tramitação. Temos também o projeto da terceirização sem limites, projeto de lei do Congresso Nacional, o PL 4330, que representa para nós também uma ameaça, porque nós sabemos que há funcionários da escola frágeis, né, são setores que há muitos anos não têm concurso público, e que, se esse projeto for aprovado, também representará para nós o início da privatização da educação. Assim como já vinha ocorrendo no estado de Goiás, a privatização via as organizações sociais, né, que são empresas que assumem a administração de escolas e hospitais, e que nós sabemos muito bem que o interesse não é prestar à população um serviço de qualidade, mas tão somente, né, apresentar à população um modelo privatista de ensino que não corrobora para avançarmos numa educação pública de qualidade. E também lutaremos contra a militarização. Em Viçosa, né, trazendo essa pauta nacional, passando também pelo Estado, que apresenta problemas, como parcelamento de salários, o não cumprimento do acordo, né, feito, inclusive, com o Sindiut, os trabalhadores da educação, nós trazemos também demandas locais que são urgentes. Há 14 anos, nós temos um plano de carreira, e já desde 2008, viemos lutando para que esse plano de carreira sofra uma revisão justa que traga esse plano de carreira para a educação dos dias de hoje. Mas, infelizmente, as discussões do plano de carreira não têm avançado. Temos também, né, a discussão do reajuste salarial de 2016, que é um reajuste que também, até hoje, não nos foi apresentado. Então, unindo a luta pelo plano de carreira mais a demanda do reajuste salarial, nós convocamos todos os trabalhadores da educação de Viçosa a participarem amanhã, quarta-feira, da nossa Assembleia, a ser realizada a partir das 16 horas no IMAS, né, no auditório do IMAS, para que a gente faça a discussão da construção dessa greve, entendendo que a educação não pode ser vista como mercadoria. Educação não é mercadoria. Educação é o passaporte para o futuro. É o único investimento certo que todas as nações do mundo já fizeram e comprovaram que, dali para frente, se tornaram nações melhores, mais justas e mais inclusivas. Então, a nossa luta é contra a ideia arraigada, né, ainda que preconceituosa, de que a educação é um gasto público e não um investimento público, né? Então, eu agradeço o espaço aqui da Câmara,
mais uma vez convoco a todos os trabalhadores para estarem fazendo parte dessa luta, né, participando amanhã da Assembleia no IMAS e dando sequência a partir da semana que vem, né, todos os trabalhadores do Estado de Minas, né, e do Brasil na nossa greve nacional, que começa no dia 15, vai até o dia 17 de março. Boa noite, muito obrigado. Obrigada, professor Paulo. Fará uso da tribuna Rayane Ferreira da Cunha, ela que é trabalhadora e que também aí vem usar a nossa tribuna, e o assunto que ela vem trazer é a festa na Avenida Santa Rita. Então, Rayane, seja bem-vinda. Acho que sim. Obrigada. Boa noite a todos. Como muitas pessoas aí devem ter ficado sabendo, ou participou, ou passou lá e viu aquela festa no final de semana na Santa Rita, eu só presenciei a de domingo, mas disse que também no sábado teve. A gente não, a população de Viçosa não foi, não notificaram nem nada que aquela avenida estaria fechada. Eu e meu esposo fomos passar de carro lá, nós fomos praticamente linchados, porque a gente não sabia que estava tendo aquela festa, e infelizmente entramos com o carro dentro, no meio do povo. Me xingaram, acertaram uma latinha na minha cabeça, quase bateu no meu esposo, e foi uma baixaria. Se não fosse populares e até mesmo eu entrado, talvez hoje a gente teria feito 2 dias de morte do meu marido ou minha. Então, o que eu venho pedir aqui? Para rever essa lei que a gente tem aí de mesas, de barzinho no meio de rua, no espaço público que a gente não pode passar com uma cadeira de roda, a gente não pode passar, se a gente estiver com um carrinho de bebê, a gente não pode passar. Acho que cada bar tem que ter o seu espaço para o seu público. Acabar com essas festas onde junta muitos estudantes, porque a partir do momento que tem bebida na rua e aglomeração muito grande de gente, você está abrindo espaço para que tenha essa confusão. Responsabilizar os bares, porque simplesmente eles colocaram o banheiro público na via pública, então eles sabiam que ia ter esse movimento. Tivemos 5 mil pessoas, foi um carnaval aquilo ali, foi como se um carnaval de Ouro Preto, porque nem aqui em Viçosa junta tanta pessoa, entendeu? Está faltando respeito com nós aqui, viçosense. Está faltando respeito com as mães, com os pais, com as crianças. Já não estão podendo sair em Viçosa por causa dessa violência muito grande que está perando aí em Viçosa. Agora também vamos ficar refém de estudante? Não tenho nada contra a festa. Tem que ter calorada, tem que ter festa, que isso aí também rende dinheiro para Viçosa. Os universitários trazem dinheiro para Viçosa. Só que temos que ver que eles estão na nossa casa e eles têm que respeitar a nossa casa. Eles quebram, não só eles, como nós também, que juntamos lá no meio, no meio dessas festas, quebram lixeira, põem fogo na lixeira, eles quebram tudo, pisaram tudo lá, colocaram bebida no pé da Nossa Senhora, muita bagunça. Então, o que eu venho pedir aqui é para que revejam essa lei de cadeira, mesa, ni calçada, e que reveja também esse aglomeramento muito grande de estudantes que está tendo. Os estudantes estão achando que, por vir Viçosa, Viçosa é uma cidade universitária, é deles. Eles gritou comigo que Viçosa era deles, que eles fazem Viçosa o que eles querem. E nós que trabalhamos, e nós que corremos atrás, e nós que estamos aí à mercê, como vamos ficar? Então, eu vim aqui hoje pedir para os vereadores, pedir para o prefeito, para poder estar revendo tudo isso, porque até quando? Até quando vai acontecer isso? Até quando? E se tivesse morrido alguém? E se tivesse matado meu marido ou me matado? E minhas filhas? E como seria? Seria um ato isolado? Os pais deles viriam, levariam eles embora? Eles estão vindo aqui, eles quebram tudo,
pega o diploma, vai embora e vão viver a vida deles fora. Quem fica no prejuízo somos nós, os sozenses. Então, não sou contra a festa, mas eu acho que tem que ter um policiamento. Não tinha policiamento, não tinha segurança, não tinha cetra, não tinha nada, não marcaram nada, não foi nada avisado. O que aconteceu comigo poderia ter acontecido com qualquer uma aqui. Não foi porque aconteceu com ela, poderia ter acontecido com qualquer pessoa e poderia ter chegado à morte. Vocês não têm noção, foram muita gente. Ali eu não vi estudante. Ali eu não vi quem veio buscar um diploma, ali eu não vi quem veio estudar, não, ali eu vi animais. Entendeu? Então, é isso que eu venho pedir, para que vocês revejam de colocar mesa no espaço público. Cada barzinho tem que ter o seu espaço. O Norte Mineiro é pequeniníssimo. Se ele não colocar cadeira no meio da rua, ele não vai comportar aquele tanto de gente. Ali só fica aquele tanto de gente, porque coloca um monte de cadeira e mesa no meio da rua. Então, é isso que eu venho pedir encarecidamente para vocês, que revejam isso, entendeu? Porque pode ter acontecido comigo, como pode acontecer com qualquer um de vocês. Então, é isso que eu venho pedir, para que vocês revejam isso e acabar com essas festas de rua. Tem um espaço Fama, tem vários espaços que as pessoas podem estar indo lá e se confraternizar. Obrigada. Vereador Luiz Eduardo, presidente da Comissão de Direitos Humanos, Segurança Pública, Cidadania, gostaria de indicar e pedir a essa comissão, que é composta do senhor, do vereador Edenilson, do vereador Paulinho Brasília, além disso, incluir o vereador Helder Evangelista, que está tramitando com algumas questões em relação a isso, que os senhores possam fazer uma discussão essa semana, que os senhores possam buscar entender como é que se deu essa liberação dessa festa, se deu, como é que houve, como que a fiscalização autuou, como é que foi o trabalho do CETRA. Então, fica aqui, né, designada essa Comissão de Direitos Humanos, Cidadania e Prevenção, que possa trazer, na próxima reunião da Câmara, dia 15, um relato, né, que possa prestar contas a essa Casa Legislativa e também retorno por escrito à cidadã, à Rayane, em relação quais foram as ações que essa Casa Legislativa buscou. É lamentável, no Dia da Mulher, ter uma mulher usando a tribuna exatamente para discutir a questão da violência, do medo, até do próprio medo de perder a vida. Lamentável. Então, peço e conto com o apoio dessa comissão, que tanto se dedica dentro dessa casa, para que possa trazer um retorno no dia 15. Para o uso da tribuna, o senhor Evandro Fagundo Rocha, ele vem fazer reivindicações do SINFUP. Importante relatar que o Evandro, ele faz parte da diretoria do SINFUP e ele vem falar em nome do SINFUP. Boa noite a todos, boa noite aos vereadores, à mesa diretora, senhora presidente, aos funcionários da casa e às pessoas que estão assistindo ou pela TV ou pelo rádio. Bom, venho tratar de um assunto que é recorrente todos os anos, né, a respeito dos reajustes. E vem em nome do SINFUP, né, para esclarecer alguns pontos, né. A gente está tendo muita cobrança, muitos funcionários, às vezes, não estão muito bem informados a respeito do assunto. Então, foi aqui tenho em mãos, né, a tramitação, foi mandado ao Executivo, no dia 5 de fevereiro, o seguinte ofício. Excelentíssimo prefeito, o SINFUP, Sindicato dos Funcionários Públicos de Viçosa, como entidade representativa dos servidores municipais
e no uso dos direitos que lhes são atribuídos pelo Estatuto e em atendimento a inúmeras solicitações dos servidores, requerer informações sobre a reposição salarial do ano 2016. Né, tivemos a infração que foi, se eu não me engano, foi a mais de 11%, então a gente, é normal que a gente corra atrás. Né, está tendo muita crise no nosso país, né, não é culpa dos nossos vereadores aqui, mas está tendo crise. O Executivo nos respondeu no dia 12 de fevereiro. Essa carta foi redigida no dia 11, porém chegou às mãos do sindicato no dia 12. De ordem do prefeito municipal, em resposta à correspondência datada do último dia 5, informamos que haverá uma reunião na segunda quinzena do mês deste mês, né, que seria fevereiro, com as secretarias municipais de governo, administração e finanças, quando será realizada uma avaliação alusiva à recomposição salarial para exercício de 2016. Diante do exposto e para melhor explanação, solicitamos desse sindicato que nos envie ao gabinete do prefeito, impreterivelmente, até o dia 17, propostas a serem analisadas. Sendo assim, o sindicato se reuniu, né, e acabou, dessa reunião saiu uma ata. E nessa ata, eu vou direto aos pontos, né, que foram elencados, foram 5 pontos, reajuste salarial de 15%, sendo recomposição da inflação e percas salariais decorridas de anos anteriores. Né, a gente vem tendo perdas sucessivas no nosso, na nossa recomposição salarial. Talvez não seja a culpa de uma só administração, mas a gente deixa essa observação. Reajuste do auxílio transporte para R$ 130,00, reajustes estes retroativos a 2016, transferência em definitivo da data base de reajuste salarial para o mês de janeiro. Então, está faltando um aqui. Até hoje eu fico nervoso. Vem aqui, eu fico nervoso. Não precisa ficar nervoso, fica à vontade, tranquilo, tá? Tá ok. Auxílio alimentação para os servidores efetivos da administração nos mesmos moldes que os servidores efetivos do SAAI, IMAS e PREV e Câmara Municipal, sendo fundamentado nos princípios constitucionais da equidade e isonomia. Né? Só nós, o funcionário da prefeitura, nós não recebemos, né, o auxílio alimentação, nada mais justo. Né? E, tendo em vista que não obtivemos respostas, até hoje não obtivemos respostas, marcamos uma assembleia, o sindicato marcou uma assembleia, para o dia 17/3, às 7 horas, na sede do Sinfup. A pauta é reajuste salarial. Então, eu gostaria que o Executivo nos fornecesse esse dado tão que a gente está querendo em mãos, pode ser por ofício, né? Seria melhor que fosse por ofício, dando uma resposta a essas solicitações, que aí sim a gente tem alguma coisa para trabalhar a respeito disso. E, no mais, gostaria de falar para os colegas da prefeitura, assim como estou representando o sindicato, para ficar tranquilo, para não apavorar, né? Muita gente está chegando lá apavorado, né? E o João está cuidando dessa questão, nós estamos cuidando dessa questão, e eu acho que o Executivo vai responder. E parabéns às mulheres, todas as mulheres do meu Brasil varonil, parabéns para vocês, vocês são fortes, são pessoas especiais, não dá para falar mais, não. Obrigado, gente. Obrigada, Evandro. É um prazer recebê-lo aqui nessa casa. Recebemos nas redes sociais, aqui durante a reunião, que a transmissão ela não está com qualidade. A TV Viçosa já está com a manutenção, já está com o técnico mexendo. Já detectamos que na internet não tem problema. Então, quem quiser ir assistir na internet, o problema está na TV a cabo. Então, assim, né, mas eles já estão com técnicos, já mexendo e já providenciando a melhora das imagens. Na verdade, nós estamos hoje, né, com vários vereadores inscritos,
Eu vou pedir o vice-presidente da casa que assuma a mesa diretora por um tempo, só para eu fazer uma reunião interna, mas está da seguinte forma. Eu estava inscrita em primeiro lugar, então, na minha volta, eu me encaixo na inscrição. Vereador Idelmino, vereador João de Josino, vereador Marcos Nunes, vereador Geraldão, vereador Cebolinha, vereador Hélder Evangelista, Edenilson, Alexandre Valente, Lidson Lenner, Paulinho Brasile, Geraldinho e Meio Quilo. Tá? Eu sei que tem vereadores que estão aí querendo falar antes, então, se vocês também quiserem fazer trocas entre vocês, fiquem à vontade. Então, o primeiro a usar a tribuna é o vereador Idelmino. Muito obrigado. Quero cumprimentar os nobres colegas da mesa diretora, cumprimentar o vereador João de Josino, na pessoa de quem eu cumprimento todos os demais vereadores da casa. Quero saudar os nossos funcionários, todos aqueles que estão nos vendo e nos ouvindo pelos meios de comunicação. E, de maneira especial, saudar aqui todos os companheiros e companheiras presentes nessa noite de hoje. Também cumprimentar todos aqueles que fizeram uso da tribuna, né, a Rayane, o Evandro e também o companheiro da educação, Paulo Grossi. Dizer ao companheiro Paulo Grossi, do Sindiut, da nossa presidente Rosa, que aqui também se faz presente, que essa casa ela está empenhada na causa da educação para que o plano de cargo e salário, né, que a gente tanto almeja, realmente venha para essa casa e que a gente possa fazer a discussão desse plano. O mesmo eu falo aqui para o companheiro do Sindiut, para o Evandro, para o João, que a gente está junto na discussão em relação ao reajuste salarial e em relação também ao plano de cargo e salário. A categoria espera já há bastante tempo para que esse plano de cargo e salário seja discutido nessa casa e o mandato popular aqui do vereador professor Idelmino se coloca à disposição para poder fazer essa discussão. Bem, eu tenho aqui um assunto para tratar, né, até bom que os companheiros da educação se façam aqui presentes, em relação à situação precária que nós temos da nossa praça de esporte, né, que a gente até hoje chama de AEV. No dia 19 de setembro do ano passado, eu estive aqui nessa tribuna, e por meio de fotos eu mostrei e relatei realmente a situação precária que nós temos lá. Naquela ocasião, inclusive, estava acontecendo o Jeves, não é isso, vereador Marcos Nunes? E nós tivemos um prejuízo em relação ao evento. Alguns jogos tiveram que ser cancelados em função de goteira, inundação. Realmente, a situação muito precária eu vi naquela ocasião. Isso já está fazendo 8 meses. Essa semana eu estive novamente na EV e aí fiz uma verificação realmente em loco de toda a infraestrutura, tanto ali da parte interna, né, no que diz respeito à quadra propriamente dita, ao piso, à arquibancada, mas no entorno. E aí o que eu observei foi o piso da quadra em péssima condição, né, nesses últimos 8 meses nada foi feito lá, a arquibancada também muito precária, muito ruim, o entorno repleto de lixo, banheiros e vestiários em condição insalubre. E aí nós temos um evento, vereador Lidson Lena, que vai acontecer agora dia 11, 12 e 13, que é referente ao GENG, né? É que é uma seletiva que vai acontecer para os jogos estaduais. E aí, preocupado com a situação realmente que nós temos ali de abandono daquela estrutura, eu estou solicitando, vereador Alexandre Valente, ao Corpo de Bombeiro, à Defesa Civil e à Vigilância Sanitária que faça ali uma visita daquela infraestrutura e que possa emitir um laudo em relação às reais condições de uso daquela infraestrutura. E aí, meus nobres colegas, eu não estou aqui, né, em momento algum, fazendo enfrentamento do Executivo, não é nada disso. Não estou aqui, em momento algum, simplesmente querendo fazer política em cima do fato. Na verdade, vereador
Geraldina Vioreira. Minha preocupação aqui é exatamente com a integridade física das pessoas que possam comparecer ali, né, uma vez que nós vamos ter 5 escolas envolvidas, então nós vamos ter estudantes, atletas, familiares, público em geral, e aí realmente a preocupação com a integridade física dessas pessoas que vão estar presentes ali. Então, estou fazendo essa solicitação, vou encaminhar amanhã de manhã, inclusive, o secretário de governo aqui se encontra, estou mandando uma cópia também para o gabinete dessa solicitação minha, junto a essas 3 entidades que eu acho que são responsáveis por fazer essa verificação in loco e, então, elaborar um laudo a respeito da utilização daquele espaço, exatamente para que o executivo ele tenha a real noção, né, da situação que nós temos ali. Porque eu entendo, vereador Marcos Nunes, um pouco da questão sanitária, né, da questão de infraestrutura, mas eu não sou uma autoridade pronta tecnicamente, só para finalizar, senhor presidente. Mais um minuto, por favor. Pronta tecnicamente para poder falar a respeito. Por esse motivo, eu estou solicitando, né, que o Corpo de Bombeiro, Vigilância Sanitária e também Defesa Civil faça essa verificação in loco e emita um laudo. Dessa maneira, senhor presidente do exercício, Carlitos Alves, eu estou, na verdade, resguardando não só a integridade física das pessoas que lá estarão, como também o próprio poder municipal. E aí eu vi lá no edital de convocação para o evento, lá no artigo 7, que o município ele não pode se responsabilizar por qualquer acidente, por qualquer contusão que possa acontecer com os atletas naquele local. Então, para resguardar o próprio município, eu faço essa solicitação e gostaria muito que os demais vereadores também engrossassem o coro no sentido realmente de fazer com que esse laudo seja feito por essas 3 instituições e que a gente possa ter um parecer técnico definitivo sobre aquela infraestrutura. Muito obrigado, senhor presidente. Peço minha reinscrição. A palavra o vereador João Josino. Mental presidente Carlitos Alves, exercício, atrás vereadora Maura, Helder, colegas vereadores, por presente, quem nos assiste pela TV Viçosa. Antes de eu fazer uma apresentação, quero cumprimentar também o Evandro, aqui, a Rayane, o Paulo. Falar um pouquinho, Evandro. Eu, como servidor público também, eu tenho me preocupado. Semana passada procurei o prefeito, não tive a oportunidade de falar na semana passada, teve muito convidado, e acabou a gente não falando. Já passou pela Heloísa, né, para fazer o levantamento do impacto que vai dar na folha. É o que eu falo, né, se tiver dinheiro, vai dar aumento para nós. Se não tiver, aonde vai tirar? Né? Então, eu acredito que até final do mês, esse projeto deve chegar a essa casa. Foi reivindicado, né? Acho que 15%, mais R$30 no vale de transporte, né? E o vale refeição. Está fazendo um impacto lá para ver se pode, né, conceder esse aumento para os servidores. Pode ter certeza que eu também sou servidor e também eu cobro, sempre estou lá cobrando, viu? Mas depende dele, não depende de nós, tá? Quero falar também para a Rayane. Rayane, você tem toda a razão. Eu não sou contra a festa lá na Avenida Santa Rita. Eu acho que tem que ter um respeitozinho àquelas pessoas que passam naquele local. Eu não sei como a prefeitura autorizou fechar aquela avenida. Eu acho que o Luiz Eduardo deve falar alguma coisa depois a respeito do fechamento, né? Uma avenida que tem vereador. Um acesso, pois não? Em verdade, não foi autorizada aquela intervenção, ela foi feita à revelia, pois quando os proprietários de bares compareceram à prefeitura, foi solicitado que procurasse a fiscalização e solicitassem a licença para fechar, o apoio do CETRA e da Polícia Militar do Estado de Minas Gerais. E eles não se comportaram assim e fizeram a intervenção fora da legalidade. Você vê a situação que a Rayane, né, passou, Hélio Maridera, igual ela falou, poderia hoje fazer 2 ou 3 dias, né?
ou ela, ou o marido dela, ia a óbito, né? Você vê que a situação foi bem grave. Então, acho que eu não sou contra usar o passeio, acho que por lei, né? Acho que pode usar não sei quantos por cento do passeio. Eu acho que não deve fechar é a avenida. Acho que a avenida tem que ser acesso livre, viu? Pode passar aí minha apresentação. Isso aí, gente, é lá no Raul de Leone, já era para ter feito essa apresentação há bastante tempo, mas como a gente estava viajando semana passada, um pouquinho mais devagar, por favor. Isso aí é uma visita que nós fizemos lá à escola Raul de Leone, junto com os alunos, né? A campanha da dengue. Saímos encaminhados aí pela avenida do Cantinho do Céu, doutor Emerick, rua Paris, rua Formiga, rua Batista de Oliveira. Esse entulho aí que nós fotografamos no dia, né, agradecer também, Mônica, a você e os estagiários que compareceram, né, nos acompanhou. Esse entulho aí, no outro dia, eu fiz uma visita lá com o secretário de obra, já tinha feito a limpeza nesse local. A diretora pediu também que fizesse uma poda em volta da escola, foi feito também. Liguei para o Serginho, que é um dos herdeiros lá da família Alves, né? Imediato ele nos atendeu, foi feita também toda essa limpeza. Pode passar. Isso aí é dentro da escola, né? Tem um bebedor, assim, parente olhando, não tem água parada. Isso aí, no muro da escola, não dá para vocês verem, não. Mas tem algum fundo de garrafa que estava com bastante água. Eu acredito também que a gente levou a diretora no local. Eu acredito que ela já tomou. Se vocês olhar nesse canto aqui, ó, tá um pouco de água. Eu acredito também que ela já deve ter resolvido, mandado quebrar essa parte aí. Pode passar. Isso aí é o mato, né, que está dentro da escola, mas também a prefeitura, né, junto com lá com o Parque Jardim. No dia que nós estávamos até fazendo essa caminhada lá, já estava lá fazendo a poda. Pode passar. Isso aí é na Pio Poleta, lá no bairro Santo Antônio também. Pode passar. Dá mais um minuto aí. Aí também lá na Pio Poleta, lá, um pouco de água, né, muito, muito ferro velho, carro, vai passando. Isso aí também é uma água, né, que corre na beiradinha do meio-fio, água parada. Até pediu o dono lá para fazer uma limpeza, né? Essa água sai do fundo da casa dele e escorre no ribeirãozinho que passa um pouco abaixo. Pode passar. Isso aí é um abrigo de ônibus lá depois, em frente à CEMIG. Pode passar. Vocês vão observar agora em cima dele. Quando a gente estava fazendo a caminhada, os moradores gritaram lá e alguns lá já estavam assim, com suspeito de dengue. Mas entrei em contato também com o Luciano no Baião, imediato ele mandou lá e isso aí também já foi resolvido. Pode passar. Isso aí também, Luciano do Vezão. Visitamos também junto com o secretário de obra, essa casa da abandonada, parece que ela está até interditada. E ali é um ponto de droga e um ponto também de mosquito, né, da dengue. Os moradores, olha lá, lixo, né, mato no passeio, está passando. Concurso, não sei, escreva. Está terminando. Está terminando, meu querido. Isso aí é um buraco também, a gente já fez a indicação. Eu acredito que o Luciano Baião também já está tomando as providências. Isso aí é um material para vocês verem. Ele deve ter mais de um ano na rua. Então, é falta de fiscalização. Né? Tem até mato, lixo, tudo misturado. Pode passar. Terminou? Muito obrigado e uma boa noite a todos. Por favor, faça a minha inscrição, por favor. Com a palavra, o vereador Marco Nunes. Obrigado, senhor presidente. Boa noite a todos e todas. Quero cumprimentar aqui os meus colegas, também todos que nos ouvem, assistem, o público aqui presente. Tem uma série de assuntos para tratar aqui, senhor presidente, pelo menos uns 10, né? Então já peço a minha reinscrição.
Mas eu quero, né, nesse primeiro momento, se não der tempo, me reportar a quem fez uso da tribuna, agradecer a Rayane, que aqui esteve. E acho, Rayane, que você nos traz duas situações. A primeira é o uso do espaço público, você está tendo abuso ou não disso, e depois a questão das festas em si, que continua sendo um problema. É muito preocupante o que o nosso líder do prefeito revela, porque fica parecendo, seu líder do prefeito, que a nossa cidade está à revelia. Né? Quer dizer, então quer dizer que o comerciante agora ele pode fechar a rua dele a bel prazer e causar toda essa coisa que causou? Isso é muito grave o que Vossa Excelência coloca. É revelia e a autoridade nenhuma não toma nenhuma providência? Fica por isso mesmo? Então, se já aconteceu essa vez, vai acontecer de novo? Então, assim, eu acho que é muito preocupante. E a gente precisa realmente debruçar. Essa é uma preocupação. Eu acho que quando Vossa Senhoria vem aqui, Rayane, mostra para nós o quanto nós precisamos de cidadania, o quanto nós precisamos de respeitar um ao outro. E, realmente, essa coisa não acontece. Esse é um problema recorrente, né? Então, a gente saúda os nossos estudantes, as aulas começaram essa semana. Né? A gente pode dizer que são um grande motor da economia do nosso município, as nossas universidades, mas a gente não quer baderneiro, a gente precisa de ordem, né? E a gente precisa de cidadania acima de tudo. Quando não está em cidadania, precisa que a prefeitura intervenha, que o poder público. Como não intervém, fica vereador complicado. Marcos, em seguida... Vereador. Pois não. Só para a gente esclarecer, as pessoas reagiram ou agiram à revelia da lei e da justiça. E cabe ao município tomar as providências jurídicas para penalizar essas pessoas que agiram dessa forma. Eu espero que as providências estejam sendo tomadas, senhor vereador. Bom, em seguida eu quero me reportar, Paulo Evandro, mas vamos dizer, a diretoria do Sindiut e do Sinfup, e dizer assim, é preciso, eu acho que a gente precisa tomar muito cuidado, né? Vou me dirigir aos dois sindicatos, porque a administração nos vence a nós, trabalhadores, muito fácil dizendo que não tem dinheiro. Inclusive, Paulo e Evandro, vamos colocar a culpa no governo federal. Será que eles fizeram o dever de casa? Será que as ações necessárias para repor as perdas salariais estão sendo feitas? Então, aí tem uma série de questões que nós temos que colocar. Veja bem, em outros espaços, e aqui também, na Câmara, quem é rico sabe fazer as suas articulações políticas, o seu famoso lobby, para que as políticas que os favoreçam sejam garantidas. E nós, os trabalhadores da educação ou administrativos da prefeitura e outros, temos uma dificuldade enorme de nos organizar, porque grana nós não temos, né, situações para fazer lobby aqui nós não temos, porque nós temos que fazer um trabalho coletivo de baixo para cima. Então, assim, essa casa tem que estar muito atenta a essa situação. Há um cenário de crise, né? Se a gente for olhar no orçamento público de 3 anos, a prefeitura tem uma projeção de quase, vamos colocar, 20 milhões de reais a mais, que às vezes ela sabe que não vai receber, mas historicamente ela projeta. Então, assim, eu desejo e me coloco à inteira disposição para nós fazermos essa discussão. Eu acho que a gente precisa reiterar o seguinte, viu, vereador Idelmino e demais, quem toca o município, né, quem cuida das nossas crianças são os nossos professores. Quem cuida dos demais serviços públicos dos municípios são os nossos servidores públicos. Nós, agentes políticos, passamos. Daqui a pouco o prefeito Anjo não está lá mais. Daqui a pouco eu, como vereador, não estou aqui mais. Mas o Evandro está lá não sei quantos anos, Evandro. O João está lá não sei quantos anos. Então, os servidores públicos estão lá não sei quantos anos fazendo o seu trabalho. Então, assim, contem conosco. Eu acho que a prefeitura precisa se abrir e mostrar todas as contas para a gente, mas não só isso. Acho que nós precisamos discutir administrativamente com o prefeito municipal se todo o dever de casa foi feito. Porque é muito fácil, viu, Paulo, muito fácil, Evandro, eu cruzar os braços e dizer, não, eu não tenho dinheiro, o corte foi tanto, então agora o que, que eu faço? Então, acho que a perspectiva não é essa, e eles nos vencem muito fácil com esse discurso. Vamos à luta, acho que é preciso sentar na mesa de negociações e a gente avançar. Eu peço, senhor presidente, em exercício, que o senhor me inscreva novamente, eu tenho aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, e vou pedir aos colegas, aproveitando aqui um certo puxão de orelha, talvez, à mesa, todo mundo está usando 6 minutos ou 7. Se vocês fizerem assim, eu vou querer usar também, aí vai ficar difícil não. A gente... Sim, senhor. Não vai usar mais, 5 minutos só. Obrigado. Eu acho que a gente devia se reportar aos 5 minutos apenas. Obrigado. Boa noite. Com a palavra, vereador Geraldão.
Senhor presidente, exercício, peço licença para cumprimentar inicialmente a ex-vereadora Maura Fontinelli, representando as mulheres nessa noite de 8 de março aqui nessa casa. Uma saudação especial também às mulheres que estão aqui no plenário, às servidoras da casa, às que nos assistem e nos ouvem pelos veículos de comunicação. E, legislando em causa própria, não posso esquecer da senhora minha mãe, Hilda, adoentada, da minha esposa Carolina, gestante da segunda gravidez. Enfim, parabéns, é um dia sim de reflexão, mas discordo um pouco da palavra da presidente. Acho que também a gente tem que comemorar aos avanços que essa data acaba trazendo à sociedade e principalmente a esse gênero. Sem vocês, sendo redundante, prolixo, nós não existiríamos. Ah, senhor presidente, inicialmente, acho que eu preciso fazer uma colocação que o senhor já fez em outro momento, que para uma empresa privada, o maior patrimônio é o recurso humano. E não pode ser diferente para o setor público. Se a gente quer um Brasil melhor, um estado de Minas Gerais melhor, uma Viçosa melhor, os primeiros a serem molas propulsoras dessas melhorias são aqueles que estão na ponta, desempenhando os trabalhos, desempenhando os serviços. Remeta a palavra, então, ao Sindiut, remeta a palavra ao Sinfup e àqueles que pertencem a esses órgãos. Esse vereador Geraldão está, sim, com vocês nessa luta pela justa recomposição salarial de acordo com os indicadores desse Brasil. Discordo um pouco da fala do vereador Marcos Nunes, porque vivemos, sim, infelizmente, em crise, e isso aperta a todo e qualquer gestor. Porém, temos que, nesse momento, refletir o quão pouco focados num planejamento de nossa cidade estamos. Sentamos há pouco com os representantes do Sindiut e vem nos falando de legislações de 2005, de início de apresentações de pauta de 2010, e cadê o planejamento para que isso, de fato, seja executado da maneira como deve ser? O mesmo não é diferente, o plano de cargos e salários dos servidores do município, a gente vem discutindo nessa casa desde o início de janeiro de 2013 e até hoje a gente não tem esse plano para apreciá-lo, para votar na hora que seja a exata, e assim não furtarei hora nenhuma de lutar e de valorizar, de fato, aqueles que merecem todo o valor, que são os servidores. Para não estender, preciso colocar aqui também, em relação à Rayane, que participou, temos que agradecer. Em verdade, vi algumas postagens nas redes sociais. Ontem uma pessoa me abordou também, reclamando, cobrando, reivindicando em relação ao que aconteceu na Avenida Santa Rita. É uma questão polêmica. Num primeiro momento aqui, Rayane, o que eu te diria é que, enquanto vereador, eu acho que devemos se mexer na lei que versa sobre a questão da ocupação do espaço público. Não sei se é extinção, mas, de repente, uma ampliação do valor dessa taxa. E aí, inclusive, a fiscalização tem que ser exercida. Quando a gente fala, inclusive, em falta de recursos, seria até uma maneira de fomentar aos cofres municipais, pois seriam as arrecadações próprias. E o outro viés desse é a omissão do poder público em todo o retorno às aulas. Né? Você manifestou, não teve participação da polícia, não teve participação do CETRA, enfim, faltou o poder público estar presente neste ato e vale sim o seu reclame por aqui. Professor Idelmino, nosso tempo é curto, mas tenho que remeter a palavra ao senhor. Também estive em contato esses dias junto à Secretaria de Cultura, Patrimônio Histórico, Esportes, na figura do chefe de departamento Adailson, perguntando sobre a realização do GENG, que é os Jogos Escolares de Minas Gerais. Viçosa costuma levar equipes até a etapa final. Ele me colocou que estão enviando ofício, o prefeito enviou, e também a secretaria, a Universidade Federal de Viçosa, na tentativa da utilização do ginásio da UFV para a realização desse certame. Infelizmente, temos 7 segundos, mas gostaria que o senhor também encaminhasse ofício
ao deputado a quem o senhor vem recorrendo, Watson Ribeiro, na tentativa da busca de recursos. Conclui, colega. Para aquele espaço. Depois a gente volta a conversar. E me reescreva, por favor, senhor presidente. Com a palavra, vereador Helder. Boa noite, senhor presidente de exercício. Boa noite, minha amiga Mauro Fontenelle, os nobres colegas, ao público presente, os que nos assistem e nos ouvem. Bem, vou mandar aqui um abraço, que me pediu para mandar um abraço. Mandar um abraço para a dona Cecília e a Heloísa da Policlínica, o Dico e toda a equipe da Policlínica, a Mauro Fontenelle. E parabenizar aqui a Patrícia. Parabéns, Patrícia, presidente do Comad, pelo ofício enviado à reitora, né, com relação à festa calorada canábica, que é uma festa, como ela própria diz, e vê pelo convite, né, que é uma festa e realmente faz apologia aí à droga. Cumprimentar aqui o Paulo Gustavo, o Grossi, concordo com ele, realmente tem que tomar as providências para a valorização dos profissionais de educação. O Evandro, também, né, sempre aí atuante, fazendo suas cobranças aí para os servidores. E gostaria de dizer aqui para a Rayane, o Rayane, é inaceitável essas festas que ocorrem na Santa Rita. Isso é inaceitável. O uso do espaço público, realmente fecham tudo, agridem realmente as pessoas que por ali passam, agridem, como ela mesmo diz, não são todos, Rayane, mas uma meia dúzia de animais se encontram ali sim. Com certeza uma meia dúzia se encontram. E agora o poder público, o executivo, tem que tomar as providências. Tem que notificar os proprietários. Quer fazer uma festa, realizar uma festa de porte grande? Aluga um espaço. Por que que eles estão pagando pelo espaço público? Não. E onde está o direito de ir e vir do cidadão? Como que fica? Não tenho nada contra o proprietário ganhar o seu dinheiro, não. Que ele ganhe o seu dinheiro. Na verdade, com essa crise que nós estamos, até para ganhar dinheiro é difícil. Então as pessoas apelam para esse tipo de coisa, enchendo o espaço público para poder ver se arrecada dinheiro. Só que esquece que as pessoas que ali estão frequentando, as pessoas que por ali passam, precisam da segurança. Nós estamos com problema na educação, muitos problemas, estamos com problema na área da saúde, e estamos com problema também na área da segurança. Recebemos aqui o ofício, né? Foi endereçado aqui, que já foi até enviado aqui pelo chefe de seção estratégica de emprego do operacional, Tenente Coronel Alexandre, que diz que não existe justificativa técnica para alteração na articulação operacional existente, em especial para a elevação da categoria da companhia da PM independente a batalhão no município. Ou seja, todos os candidatos, vamos colocar de vereador até presidente, eu vou melhorar a saúde, eu vou melhorar a educação, eu vou melhorar a segurança, mas ninguém faz porcaria nenhuma. A verdade toda é essa, ninguém faz nada. Ninguém faz nada. Nós temos aqui, delegacia de polícia civil, gente, nós temos um perito que está trabalhando de forma desumana para atender Viçosa e mais 8 cidades. Não é verdade? Com carros com problema, poucos investigadores, né? Aí eu pergunto, a polícia civil e a polícia militar não dá segurança, mas como é que vai dar segurança se não tem suporte nenhum? Como que fica? Olha a criminalidade que se instaurou na nossa cidade. Então está difícil a coisa. Solicito aqui até a nossa assessoria jurídica que, por favor, que faça uma moção de repúdio ao governo de Minas, com relação a essa resposta que deu, tá, da não elevação da Polícia Independente para batalhão, e também porque não honrou o compromisso da criação da Delegacia Regional da Polícia Civil. Uma cidade como Viçosa, que já era porque é uma cidade polo, já deveria ter esse serviço prestado aqui, esse apoio aqui do governo. Então, não honrou o compromisso, solicito e peço aos vereadores que assinem essa moção comigo.
Tá? Por favor, coloque a foto para mim. Gente, com essa violência que instalou na nossa cidade, né, então ofereço essa imagem a todos que lutam pela paz. Ofereço a todos que realmente lutam pela paz, porque o cidadão não tem mais segurança, o cidadão não tem sossego, não tem hora mais. É qualquer hora, 10 horas da manhã, 6 horas da manhã, 7 horas, qualquer horário, infelizmente, não tem segurança. Então, essa foto é aos lutadores da paz, tá? E um feliz dia das mulheres aí para as mulheres. Muito obrigado, boa noite. Com a palavra o vereador Edenilson. Boa noite, senhora presidente, que voltou para o seu exercício, no qual cumprimento a mesa, cumprimentando a ex-vereadora Maura Fontinelli, colegas vereadores, público presente, saudar também a todas as mulheres pelo Dia Internacional da Mulher, em especial a minha mãe, que hoje completa mais uma primavera, e é em dose dupla, né, por ser Dia Internacional da Mulher e seu aniversário. Mãe, um abraço, e dizer para a senhora que sempre está acompanhando aí que eu te amo. Bom, parabenizo aqui o Paulo, né, Gustavo, que vem falar sobre a greve das reivindicações, não a perda dos direitos trabalhistas em educação. Isso aí é uma luta que tem que ser de todos nós, e a educação tem que ser prioridade, assim como a saúde nesse nosso país, que vive realmente aí às margens do desmazelo, infelizmente. A Rayane Ferreira, eu pedi ali por curiosidade ao Randolfo, né, o advogado aqui da casa, assessoria jurídica, que me mostrasse a lei aqui, que falasse da questão aí do espaço, né, que colocam mesa e tal, com a preocupação de até saber o que nós podemos fazer. Conversei ali rapidinho com o Randolfo, não deu para ler todo o projeto, mas aqui só tem, entre todos os artigos, né, eu destaco aqui o artigo 4º da lei, que fala a colocação de mesas e cadeiras nos termos definidos dessa lei, depende prévio licenciamento da Prefeitura Municipal. Em um dos artigos também aqui, é dever do proprietário do estabelecimento manter a pista de rolamento livre e desobstruída, inclusive de pessoas, para o perfeito fluxo de automóveis. Então, a festa, as pessoas que aconteceram ali com você e com outras pessoas também, está em desacordo com a lei municipal. Então, o que nós podemos fazer, o que a prefeitura pode fazer, se tem que se autuar alguém, tem que se buscar os responsáveis e aí dar de direito à população, né, que está ali para transitar, indiferente se tem festa ou não. Tem cadeirantes, muitos cadeirantes na cidade, isso é um dever, né, do Poder Executivo, junto com nós aqui, de estar fiscalizando e fazendo as cobranças devidas. Aí, meu parabéns aí para você, e vou pedir para tirar uma cópia que você leve também para você e saber como funcionam as leis do espaço aí, dos bares, lanchonetes, restaurantes na cidade de Viçosa. Bom, também parabenizar o Evandro, né, que deu os esclarecimentos aí com respeito às reivindicações da Sinfup, e que nós estamos juntos aí para melhoria aí para vocês. Obviamente, nós estamos sempre nessa luta aí, e com certeza vamos continuar. O meu pronunciamento hoje, né, vai ser remetido ao que aconteceu na semana passada, né, que eu estive lá em Cachoeirinha com respeito ao combate à dengue, na segunda ação. Trouxe algumas fotos para mostrar para vocês, e aí já vou remeter diretamente ao Poder Executivo, junto com a Secretaria de Educação dessa casa. O que está acontecendo no distrito de Cachoeirinha, às vezes as pessoas não estão entendendo como uma seriedade a questão dos pombos na escola municipal João Francisco da Silva, né? Eu estava pesquisando, conversando com o diretor daquela escola, conversando com pais, conversando com alunos, lá funciona uma creche, está uma infestação de pombos, e devido à reforma inacabada, uma reforma inadequada feita na escola municipal João Francisco da Silva de Cachoeirinha. O infestamento de pombos já foi interditado à escola,
está aberto o telhado, não tem uma, nenhuma proteção, que falaram que se colocar um forrinho, um forro naquela escola, acaba-se com problemas, que não tem onde os pombos entrar. Vou mostrar aqui para vocês mais uma vez as fotos. A questão está séria, lá está se vivendo um problema muito sério com a dengue. Tem crianças de 3, 4, 5 anos de idade, para vocês terem noção. Lá dentro funciona uma creche, aquela escola está abandonada. São as palavras do diretor, são as palavras dos pais de alunos, e eles não têm como transportar os seus alunos para Viçosa ou para São José do Triunfo, porque existe uma lei municipal que fala que o filho tem que estudar na escola mais próxima. Mas qual é a condição que o município está dando para aquelas crianças estarem na situação que vocês vão ver ali nas fotos com piolho de pomba? E doutor Sérgio é médico, talvez pode até me ajudar aqui. Eu peguei aqui algumas doenças que podem ser transmitidas por pombos e piolhos de pombos. Dermatites, infecção pelas vias respiratórias, alergias, tuberculose avícola, criptococose, micose causada por fungo, cegueira, infecção no cérebro, pulmão e intestino. Isso é coisa séria. Ali tem crianças ali, então ninguém está aqui para brincar, só vou concluir, vereadora, e queria que colocasse rapidamente as fotos ali para vocês entenderem daquilo que eu estou falando. Um minuto para o vereador. Ali está a escola de Cachoeirinha, uma das portas aí é onde passam crianças de 2, 3, 4, 5 anos. Pode passar, por favor. Aí é o telhado aberto, exposto, onde aí tem mais de 100 pombos diariamente infectando a escola e, consequentemente, aí alguma criança pode sofrer essas consequências ou todas as crianças. Está aí o telhado, nem de uma forma geral para vocês verem. É um telhado bem feito, mas está todo aberto na parte interna da escola. Pode passar, se tem mais alguma. Aí está para vocês verem o chão com o cocô de pomba, onde as crianças pisam, crianças brincam, crianças merendam dentro dessa escola. Então, está aí, essa foi a ação, né, que as crianças, nós estávamos falando da Zika Zero, do problema com a dengue lá em Cachoeirinha, em 7 dias, 6 notificações de dengue, a situação lá está complicada, nós estamos lutando para acabar com essa questão, igual Viçosa toda lutando, aí estão os trabalhos dos alunos aí que estão empenhados na causa, mas nós precisamos ver o que nós podemos fazer, porque a situação lá está grave e nós não podemos perder aquelas crianças, não. Nós devemos dar condição para que essas crianças tenham escola de qualidade. Isso é um dever e obrigação nossa. Fica aí a indignação e que o Poder Executivo possa concluir a obra que começou e não acabou. Obrigado, boa noite. Obrigada, vereador. Pautado na sua fala, vereador João Diozino, uma vez que vereador Helder Evangelista não está aqui, né, tem toda a questão da obra de Cachoeirinha, que a gente, essa casa, por várias vezes buscou acompanhar, mas eu pedi ao senhor que faça esse acompanhamento da obra e entender, né, como é que o Poder Executivo também está lidando com o fechamento das obras lá e também essa questão das pombas, né, como é que se pretende solucionar. Está ok. Posso me manifestar rapidamente? Sobre essa questão dos pombos, ele colocou aqui, de fato, é um problema muito sério em Viçosa, não só nesse local especificamente, mas a cidade inteira ela está vivenciando esse problema, e vou falar, inclusive, lá no hospital, né, o Hospital São João Batista, ele tem um sério problema com relação a isso, o Hospital São Sebastião também, o pessoal das endemias já foi acionado e tem feito um trabalho em cima disso aí. É um problema sério de equacionar, porque já se tentou de todas as maneiras e você simplesmente não consegue dizimar com essa população de pombos, né? É um problema realmente sério e eu sei que é pauta de discussão no Departamento de Vigilância em Saúde, na Vigilância Sanitária e Epidemiológica lá do município. Ações estão sendo tomadas para poder tentar minimizar isso aí. Mas é uma questão séria e pombo é complicado, é difícil a gente ficar livre disso. Quando começa e se prolifera, realmente não é brincadeira. E o senhor listou muito bem as principais patologias, é aquilo ali mesmo, é um problema muito sério de saúde pública que tem que ser equacionado. E a saúde ela está focada nisso, junto com o pessoal da Vigilância em Saúde. Até o hospital ele vivencia esse problema, tá? Obrigada, vereador. Aproveitando, Mariana, que você citou meu nome, conversando ali com o Luciano Belvezan, já foi feita uma detetização naquele local. A reforma também, o Luciano Baião, secretário de obra, já está tomando as providências. Imediato vai ser consertado. Vai ser feita a reforma daquela escola. Tá?
Ok, vereador, mesmo assim eu vou pedir que a comissão possa trazer um relatório por escrito, faça uma visita e acompanhamento lá, pode ser? Pode deixar que não fazer visita. Obrigada, vereador. Para o uso da tribuna, vereador Luiz Eduardo Cebolinha, logo depois, vereador Alexandre Valente. Senhora presidente, muito obrigado. Senhor vereador, professor Idelmino, gostaria muito que Vossa Excelência, ao assumir essa tribuna, pudesse assumir, dentro da sua postura, com toda a liberdade que Vossa Excelência tem como vereador, pela sua condição de poder proferir as suas palavras, votos, as suas críticas, sem se constranger. Pois essa casa é uma casa de debate e estaremos debatendo as ideias, estaremos colocando, o senhor põe a sua posição, nós colocaremos a nossa, e nunca se sinta constrangido, viu, vereador? Boa parte, bem rapidamente, o senhor vereador Luiz Eduardo. Não, jamais constrangimento, né? Eu acho que eu estou aqui para poder fazer a defesa do bem público, independentemente de qual seja, às vezes, a posição contrária dos colegas, constranger politicamente, jamais. Que eu estou aqui para falar em nome do povo e vou continuar falando sempre. Obrigado pela consideração do senhor. E vamos primar por esse tratamento para que a gente tenha uma Câmara que produza efeitos. Nós fizemos uma pequena matemática da questão de manutenção de duas turmas na Escola do Paraíso, uma turma com 6 e uma turma com 8 alunos. O investimento com o transporte coletivo para transportar essa turma para a Escola Edmundo Lins, ele custaria mensal, o investimento seria de R$ 1.500 mensais e 15 mil por ano. Já o investimento para que essas duas turmas sejam mantidas, ele custa 80 mil por ano. E eu fiz uma cobrança do prefeito que decidiu, com a senhora secretária e com a comunidade, de que as turmas não vão ser transferidas. Senhor prefeito, a minha cobrança enquanto vereador, mas também no papel de líder, é que as escolas da zona rural, várias foram, o senhor conseguiu acabar com as turmas nucleadas ou com a nucleação, e não houve essa oportunidade de que se mantivesse turma com 6, 8, e que eu achava, como é que o senhor iria explicar, dentro da razoabilidade, o senhor fazer um investimento desse tipo? Ele foi muito claro comigo. Ele disse, vereador, nós temos hoje uma população que naquela região do Paraíso, demograficamente, ela é crescente. E nas outras regiões que o senhor citou, ela é decrescente. Ou seja, nós temos um êxodo do pessoal do campo para a cidade. E a região do Paraíso, ao contrário, a população vem aumentando, pois ela vem, o Paraíso, na verdade, vem se tornando um verdadeiro bairro e não mais uma zona rural. Então, senhores, queria render as nossas homenagens aos vereadores que aqui fizeram a defesa, o vereador Sávio, o professor Sávio, o professor Idelmino, vereador Marcos Nunes, que fizeram a defesa e fizeram a manifestação de uma forma democrática, onde pudemos discutir a vereadora Marilange, desculpe, vereadora, que inclusive chamou o seu gabinete a uma discussão muito importante, o vereador João Josino e também o vereador Meio Quilo, que também chamou a responsabilidade dessa questão. Então, me curvo aos argumentos dos senhores e reconheço publicamente que é realmente uma situação de uma população demográfica crescente. Agora, a gente traz aqui uma questão da festa na Avenida Santa Rita. A senhora que aqui se manifestou, ela em momento nenhum fez acusação contra qualquer proprietário de bar, contra o município ou contra qualquer pessoa. Ela fez uma manifestação pelo ato animalesco e violento daquele grupo que ali estava quando eles foram pegos de surpresa. E ela pediu que fosse equacionado o problema com ações de maturidade. E conversando rapidamente com o Denis, um dos proprietários, ele disse, vereador,
eu não promovo a festa. Hoje, as redes sociais, elas já mandam aquele comando que vem acontecendo ao longo dos anos, e ali é o ponte, é o ponto de concentração. A Praça Castro Alves é do povo, a gente lembra a música e a gente lembra de que temos que ter um reconhecimento e fazer como essa Câmara fez um dia. Naquelas manifestações da rua, senhor presidente, mais um minuto, por favor. Naquelas manifestações das ruas, quando a Câmara Municipal de Viçosa se preparou para poder receber mais de 5 mil pessoas. Nós aqui nos organizamos, nós aqui fomos até lá fora e recebemos. Apesar das vaias, apesar do entusiasmo daquela população, nós vimos aqueles estudantes que foram aqui bem recebidos, fazendo um cordão de isolamento para que a Câmara não fosse invadida. Mas nós trabalhamos antes, trabalhamos com eles, trabalhamos por eles. E ainda ouvindo a minha própria consciência, eu fiz uma lei, um projeto de lei, com a autoria do vereador Alexandre Sávio, para a proibição de trotes. Como disse a nossa reclamante, será que temos que proibir as festas ou organizar a situação? Muito obrigado. Obrigada, vereador. Para o uso da tribuna, vereador Alexandre Valente. Boa noite, senhora presidente, em nome da qual cumprimento aos demais vereadores. Boa noite a todos que nos ouvem, nos assistem. Cumprimento também aos que me antecederam aqui no púlpito, em especial a Rayane, pelo constrangimento que passara na Avenida Santa Rita. No dia 18 do mês passado, aconteceu uma reunião no Conselho na Casa das Mulheres, e teve uma reunião junto à Secretaria de Governo na Prefeitura para definir a agenda de ações para 2016, aprovadas as pautas da reunião do Conselho Municipal do Direito das Mulheres. A primeira das reivindicações discutida foi a locação de um espaço físico denominado Casa de Abrigo para receber mulheres em situação de violência. Nesse primeiro ponto, foi proposta uma parceria foi discutido de ser proposta uma parceria para ratear as despesas de funcionamento e manutenção da casa de abrigo com outras prefeituras da microrregião. Isso por intermédio do SINVALP, do Consórcio Intermunicipal Multissetorial do Vale do Piranga. Outro assunto levantado também foi o protocolo de atenção às mulheres vítimas de violência sexual, com o objetivo de garantir e fortalecer o atendimento entre as instituições que compõem a rede de atendimento. Nesse particular, o Hospital São Sebastião, como referência no atendimento a crianças e mulheres em situação de risco. Foi questionada ainda a utilização de uma unidade móvel de atendimento para servir no apoio à prestação de serviços de atendimento, recolhimento e orientação às mulheres em situação de violência na zona rural. Nesse item, a participação do SINVALP será de extrema relevância, tendo em vista que eles têm um ônibus que fora doado pelo governo federal à Prefeitura de Ponte Nova, que repassou o veículo para a entidade. A Prefeitura de Viçosa vai formalizar a utilização desse ônibus, apresentando um cronograma com calendário pré-definido com o município, arcando com as despesas de alimentação e hospedagem do motorista e de combustível. Também foi tratado com relação a custo de capacitação para o mercado de trabalho, oferecendo para as mulheres assistidas oportunidades de autonomia financeira, inclusão social e reinserção social. Na reunião também foi debatida a implementação do Fundo Municipal de Enfrentamento à Violência contra a Mulher, a implementação do Fundo Nacional visando o repasse de recursos federais para as ações locais, dos chamados repasses fundo a fundo. O secretário de Governo, Luciano Piovesan, sugeriu a utilização de parceria já existente entre a Prefeitura Municipal e o Núcleo de Elaboração do NEP, do Departamento de Economia da Universidade Federal de Viçosa, para elaboração de projetos para captação de recursos a serem submetidos aos dois órgãos, para prévia aprovação e posteriormente encaminhada aos órgãos da captação de recursos,
Piovesan disse que a Secretaria de Governo, por interdeterminação do prefeito Ângelo, providenciará todas as ações para atender a pauta apresentada pela Coordenadoria de Políticas Públicas das Mulheres, que é vinculada à sua pasta e foi criada pela lei, no ano passado, Lei 2.522, de autoria do Executivo. A coordenadora já foi empossada, a Rita Maria de Souza, que é ao Conselho da Mulher. Ontem, como de costume, uma vez por mês, na primeira semana, na primeira segunda-feira do mês, o COMAD ele tem a primeira fala que eu tive foi com o procurador adjunto da mulher na Câmara. Agora, com relação ao COMAD, eu estou como vice-presidente do COMAD, Conselho Municipal Antidrogas. Na reunião de ontem, nós recebemos um encarte que saíra no WhatsApp, dizendo de uma festa que haveria na universidade, no qual o Helder leu o documento e acabou falando aqui no púlpito também, com o objetivo de endossar o que o senhor disse. O documento que saiu no WhatsApp foi no seguinte teor. Nesse novo ano letivo que se inicia na Universidade Federal de Viçosa, convidamos calouros, calouras, toda a comunidade acadêmica e cidadãs de Viçosa para uma noite influenciada pelo melhor da cultura canábica. Começaremos atividades noturnas com a exibição do curta, O Bolo, sobre as ondas de uma empregada que come uma iguaria canábica na casa de seu chefe e suas sensações após o bolo. Em seguida, mostramos a luta de uma família para conseguir tratar sua filha com CBD no Brasil, no curta e legal. Depois, misturamos os fazeres musicais, 12 das participantes... Mais um minuto, excelência. Depois, misturamos os fazeres musicais, 12 das participantes, para saudar a madrugada e iluminar os caminhos das músicas, com muito axé, fumaça e fé e imprevisível palco livre. Rafael Moisés, aniversariante do dia, faz seu repertório de músicas de amor à erva para completar essa noite de sentidos. Traga seus amores, instrumentos e possibilidades. 8 de março, às 21 horas, local Barzinho DCE UFV. O texto foi lido ipsis litteris, do jeito que for encaminhado ao WhatsApp, nós recebemos e estou lendo do jeito que estava lá. Então, nós do COMAD deliberamos que entendemos que isto é apologia ao uso da maconha, isso é apologia ao uso de droga. Então, o COMAD é um conselho municipal antidrogas e é qualquer tipo de droga, seja a droga legal ou a droga ilegal. Assim sendo, deliberamos que encaminhamos um documento à Universidade Federal de Viçosa, informando a eles mais um minuto, excelência. Então, só vou concluir. Aí foi encaminhado um documento à universidade. A universidade respondeu esse documento, tá? Naquele momento também nós fizemos um outro documento e encaminhamos ao procurador federal, o Dr. Gustavo Henrique de Oliveira, que é para que ele despachou o documento em mãos com ele e ele disse que tomaria as providências cabíveis. E a universidade respondeu dizendo que ela não tem conhecimento disto e que qualquer atitude, que qualquer movimento que estivesse dentro da universidade, que ela iria tomar as providências cabíveis. Boa noite a todos. Boa noite, vereador. Obrigada. Cumprindo o tempo regimental, dou por encerrado o pequeno expediente. Retornamos daqui 20 minutos, às 20 horas e 20 minutos, para o grande expediente.